amigos que mora na Califórnia decide pular de paraquedas em uma ilha paradisíaca, localizada entre o Oceano Pacífico e o Oceano Índico. O jogo não deixa explícito onde é exatamente. E são eles os amigos Jason Burley, Riley Burley, Oliver Castrell, Grant Groot, Daisy Lee, Liz Snow e Kate Ramsey. Depois de saltar de paraquedas, cada um deles cai numa área diferente dessa ilha, uma ilha que é bem grande. E cara, pro azar deles e pro nosso entretenimento, a ilha é dominada por piratas, e o líder deles é Vaz Montenegro, que a maioria de vocês já deve estar sabendo quem que é. E sequestra eles e planeja pedir dinheiro aos pais deles para que o resgate seja feito, beleza. Mas a intenção é, mesmo do Vaz, seria vendê-los como escravo. Ou seja, essa história de resgate e dinheiro era tudo bluff, era tudo mentira. Bom, o Jason consegue fugir do Vaz e encontra refúgio em um vilarejo do outro lado da ilha. E é aconselhado por Dennis, o nativo da ilha, que luta na linha de frente juntos ao Haikat. On the beach. Welcome to a Manaki village. It is something, isn't it, huh? Dalamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaz camp alive. Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news. So, these are your people? Outros nativos da ilha que são meio que uma resistência diante dos piratas que tentam dominar ali totalmente o controle da ilha. Enfim, os territórios dos Haikat são uns e os dos piratas são outros, totalmente diferentes. O Jason então planeja resgatar seus amigos, sua namorada Lisa, e conta com a ajuda de Dennis e, cara, e com a Citra também, que é irmã do Vaz. Enfim, ele se transforma em um grande guerreiro e Jason percebe que ele está lutando já ao lado dos Haikat e contra os piratas. E consequentemente já está buscando libertar seus amigos dos piratas e consequentemente fugir dali o mais rápido possível. E cara, o maior objetivo do Jason é resgatar os seus amigos, sua namorada Lisa, que é a primeira a ser resgatada por Jason. You think almost being killed or sold into slavery is fun? Hey Lisa, calm down. Okay, listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the others? They took Oliver to some place called the Bunker. I'm not sure about Keith or Daisy. What about Riley? I don't know anything about Riley or Grant. Grant's dead. Oh, Jason. I'm so sorry. But I found Daisy. I'll find the others. Where is she? A safe place. I'll take you there. Daisy, I'm so sorry. Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island. Yeah, and straight to the bottom of the ocean. Says the boat. Depois disso, Jason resgata Oliver e depois descobre que Daisy estava em um lugar bem afastado com o Dr. Alec Hernand. Eu acho que foi o nome dele certo, mas enfim, ele estava mantendo ela escondida dos piratas. No início, o Jason sugere deixar ela lá mais um pouco de tempo para que ache um local seguro. O doutor logo não gosta muito da ideia, porque ele temia meio que os piratas, então ele sugere um esconderijo subterrâneo para Jason e seus amigos. E nesse mesmo esconderijo, eles iniciam a construção de um barco para levá-los para casa. E depois disso, o Jason domina boa parte da ilha e ele consegue resgatar quase todos. Jason vai para o outro lado da ilha e descobre o chefão de tudo, até o chefe do Vaz, que é o Hoyt. Cara, o cara mandava de tudo, assim, controlava tudo na ilha. Ele elimina o Hoyt, resgata seu irmão, o último que faltava, o Riley Brody. Depois disso, eles pegam um helicóptero e voam para resgatar os outros e eles irem embora para casa. Mas chegando lá, eles descobrem que a Citra, por alguma razão, raptou seus amigos e também sua namorada, a Lisa. Então, ela dá um ultimato pro Jason. Ou ele fica na ilha como um guerreiro e sacrifica seus amigos, ou vai embora pra sempre. Por isso, eu sou um monstro. Eu posso sentir a anger dentro de mim. Mas eu sou. Ainda, somewhere inside me, more than that. Jason, seus amigos e sua namorada vão embora da ilha. E Jason diz que não vai esquecer e nem fugir de tudo o que aconteceu e tudo o que ele fez, mas que ele vai tentar recomeçar.
E tudo que ele fez também era necessário naquele ponto. Nesse ponto o jogo se encerra. Se você não é inscrito, se inscreva. E é isso, eu fui. Tamo junto, fui.